Muito obrigado, queridas albuzetes. E aí, galera do Albu, tudo bom com vocês? Que tal falarmos sobre esse espadachim foda pra caralho que fez aniversário semana passada? Parabéns para o Zoro e produção! Segura o óculos aí, porque vamos falar da evolução de Roronoa Zoro. Claro, a próxima evolução, porque no decorrer do mangá, o foda já evoluiu pra caralho! Ao ponto de até derrotar o usuário Logia, sem hack, hein? Mas, vamos para essas considerações aqui. Como vocês viram no título desse vídeo, ele seria o espadachim elemental. Como assim, Matheus? Que ideia é essa? Vamos trabalhar direitinho. A gente sabe que Zoro é um espadachim bastante sagaz, observador, nessa questão de técnicas, nessa questão de rivais, nessa questão de espadas, etc. E ele é totalmente interessado em dominar a arte da espada, sendo o seu sonho ser o melhor espadachim do mundo. Ele quer superar o Mihawk, ou quem porventura supere o Mihawk, que eu acho que seja o Shiryu. Mas isso é papo para outra teoria que pode vir aí adiante pelo Oblu, galera. Zoro, ele tem uma força bruta tremenda e ao mesmo tempo uma delicadeza extrema, controlada, ao ponto de ele fazer cortar qualquer coisa quando ele quer. Isso é bastante importante de observar. A gente viu na luta contra o Mr. One em Alabasta que ele não corta uma folha de papel porque ele não quer. A folha bate em sua espada, mas ela não é cortada. Então é bem interessante ver como ele domina a vontade de cortar das suas espadas. A gente ainda não sabe, né, se com força bruta ele ainda pode cortar Kairosek. Eu acho que no momento não. Tem muito chão ainda em One Piece para ele vir a cortar esse material. E também aquele minério de álcool descoberto pela Koala, né? Ela descobriu aquilo em Dressrosa. Ele não é minerado em Dressrosa, estava apenas lá sendo traficado pelo Doflamingo. Mas é um outro material que a gente não sabe da sua capacidade de dureza. E além da força bruta, o Zoro, ele tem uma característica bem marcante, que é a capacidade dele conjurar demônios. A gente vem vendo isso em One Piece desde o começo, quando ele conjura dragões. Não é que ele conjure, mas o espírito daquele animal está ali imbuído na sua técnica. É muito interessante, ele conjura touro, entre diversos animais, tigre. E, enfim, aí tem até as teorias, né, que falam sobre a venda da sua alma para alguma dessas entidades para ele ficar mais forte, como a Shura, por exemplo. Falam também do corte no olho dele, etc. A Shura, para mim, é o exemplo extremo dessa capacidade dele de conjurar um espírito ali em meio ao seu golpe. E aí que entra a teoria dos elementos. Eu acredito que o Zoro, ele vai vir a dominar... não sei se todos os elementos, não sei se a gente também pode entrar em paralelo do que é elemento em One Piece, se a gente pega os Logias como elementos. Será que o Zoro pode dominar técnicas de espada em que ele transfira um poder parecido com algum dos Logias? O Logia de fogo, o Logia de eletricidade, o Logia de pântano. Pântano eu já acho meio desconexo, mas eu acho que alguns elementos ele pode vir a dominar assim. A gente viu que em Punk Hazard, o Zoro se interessou bastante pelas técnicas de Kinemon, que ele conjura fogo com a espada dele. Ele, pô, acho que eu vou querer andar com esse espadachim aí, já que ele conjura fogo. Vamos ver o que ele pode fazer. Então, o Zoro, ele tá com interesse nisso. A gente sabe que o One Piece é um mangá que, quando não há pausa para treinamentos, a gente sabe que, mesmo assim, eles estão treinando e desenvolvendo técnicas no Merry. A gente vê isso mais pelo lado do Zoro treinando, o Sop construindo novas armas, mas todos, ao seu jeito, estão ali desenvolvendo alguma técnica nova. Agora, em Zou, o Zoro foi atacado pela Carrot. E ele observou algo bastante interessante, que é a capacidade deles produzir uma eletricidade nos golpes deles. A gente não sabe se isso é um acessório, mas ele observou isso e achou bastante poderosa a técnica. E acho que ele está querendo incorporar isso para si. Da mesma maneira que ele se interessou pelo fogo da espada do Kinemon. E se ele encontrar um Mink espadachim que ensine a ele essa capacidade de executar golpes elétricos com a espada dele? E se o Kinemon futuramente, ou alguém de Wano, também o ensinar a usar golpes em que o fogo seja criado?
A gente vê isso um pouco com o Sanji no Diablo e Jambi. Eu até fico pensando se isso é um tipo de hack que está sendo criado, o elemento, você conseguir puxar um elemento para si. Será que o Sanji já fez isso antes do Zoro e o Zoro pode vir a fazer no futuro, também com fogo, etc? Outra coisa que eu queria comentar aqui, será que ele pode dominar elementos como trevas, luz e gelo? Bom, pessoal, fica aqui essas ponderações. Eu não sei se isso seria um tipo de técnica ou um quarto tipo de hack até, em que você pode controlar a natureza. A gente sabe que temos o hack do armamento, do endurecimento, é um hack bastante propício para batalhas. A gente tem o hack da observação, de sentir o inimigo. A gente também tem o hack do rei, que é despertado em algumas poucas pessoas com aquela capacidade de governar e de ser um líder. Então, eu acredito que seria um tipo de hack pertinente de ser apresentado se o Oda porventura viesse a citá-lo no mangá, um hack de elementos. Os Minks podem dominar a galera de Wano, a galera de Elbaf, alguma coisa do tipo. Queria saber as ideias de vocês sobre essa teoria, o que é que vocês acham. Todas as ponderações possíveis que vocês possam ter aí para enriquecer esse debate. No ícone de informações vocês encontram as últimas novidades do All Blue, muitas teorias aqui, e dê o seu joinha nesse vídeo que é muito importante para a evolução do canal como um todo, galera. É isso aí, até a próxima!